Muito bem, vamos para a final da espada masculina. Equipes, você tem em pista Sojipa, à esquerda do seu vídeo. Esporte Clube Pinheiros de São Paulo, à direita. 9 encontros entre os três atletas, 45 toques em 9 tempos e 3 minutos. Você tem aí em pista Cruz, à esquerda. Nicolas Ferreira, à direita. Nicolas Ferreira, que venceu o Nacional aqui na cidade de São Paulo ontem. E Churros, à sua esquerda, que foi vice em Curitiba. A final também que ele fez contra o Nicolas, lá em Curitiba. Os quatro nacionais, nós tivemos 3 vitórias do Nicolas, 1 do Guilherme Vilarinho. Então, vamos acompanhar essa final. São 3 tempos de 9 tempos e 3 minutos. Autoriza a arbitragem. Já começa o combate dessa final. Você tem aí a movimentação de Churros no centro de pista. Abre o placar de Nicolas Ferreira. 1 para o Pinheiros. Permanece 0 para a Sojipa de Porto Alegre. Busca o placar, os Churros igualzinho. Esta é a final do Torneio Nacional Cidade de São Paulo 2012. Para Nicolas Ferreira. Nós temos 3-1, desculpa, Nicolas Ferreira. Você acompanha a final do Torneio Nacional Cidade de São Paulo 2012.
Esta é a final do São Paulo 2012, que você acompanha aqui ao vivo em esgrima.tv. Você vê que aí a gente conseguiu dar uma acertada no áudio, né? Tava tudo fora. Brincadeiro, meu! Pronto pra churros? Que o árbitro não valida, mas agora conquista 2x4, Nicolas Ferreira. Muito bem. Então acompanha daí que a gente fala daqui e vamos juntos para a final da espada masculina. Restantes 29 segundos para o término desse match. Linha de 2 metros para Nicolas Ferreira e o ponto de churros. Você acompanha mais uma vez no replay. É o terceiro ponto de churros. 3 churros, 4 Nicolas Ferreira. Já paralisa a arbitragem. É o final desta primeira etapa, final de primeiro tempo. E aí, quer saber quanto tá? Tá aí. 4-3. Vai autorizar novamente a arbitragem. Agora o segundo encontro. Você tem à esquerda Richard Grunhauser. À direita, Roberto Lazzarini. É o ponto de Lazzarini, fundão de pista para ele. Você acompanha aí na remessa. Completa a finalização, Roberto Lazzarini. 5. Grunhauser, que parte ataque agora, diminui a vantagem. 4. Você vai ter aí o replay do ponto de Richard Grunhauser. Mais uma vez, linha de metro. Agora você acompanha
Mais um ponto para o Pinheiros com Roberto Lazzarini. Enquanto nós aguardamos o reinício do combate, 6-5. Autorizado pela arbitragem, 6 Pinheiros, 4 a Sojipa. Já havia paralisado a arbitragem, vai ser reiniciado. 1 minuto e 30 para o término desse segundo encontro. Segundo de 9 encontros, final da espada masculina e equipes. Só que foi duplo, né? Você tem 7-5 no placar. Mais um ponto para o Pinheiros com Lazzarini. Se acompanha aí. Mais uma vez, fundão de pista, o afundo e ponto para Pinheiros, 8, Sojipa 5. Agora conquista o sexto ponto, a Sojipa com Grunhauser, 6, Sojipa 8, Esporte Clube Pinheiros. Reiniciado, mais uma vez um fundão de pista, Lazzarini. E agora o ponto de Grunhauser, você acompanha aí no replay. Pegou no pé mesmo. Sete para Sojipa, 9 para o Pinheiros. Esse segundo encontro vira em 10. E o toque é duplo, 10-8. Você acompanhou mais uma vez aí o ponto. Você tem 10-8, restavam 4 segundos para o término desse segundo encontro. Agora vai entrando em pista Melaranho e Xavier. Você está acompanhando a final da espada masculina equipe ao vivo do Ginásio do Tênis Clube Paulista, no bairro da Aclimação, cidade de São Paulo, domingo de sol. Mais de 25 graus, piscina cheia, casa bonita, alegre, plateia animada para acompanhar a final da espada masculina, dia de encerramento do Torneio Nacional de Cidade de São Paulo, edição 2012. Vai autorizar a arbitragem, recomeça o combate, terceiro encontro. 3 minutos para serem jogados entre Xavier
e Melaranho. Toque é duplo. Você vai acompanhar aí no replay. E agora é o 12º ponto para Melaranho. 12, Sport Clube Pinheiros. 9 para Sojipa. Sojipa com Xavier. Pinheiros com Melaranho. Mais um ponto para Melaranho. 13-9. Vai construindo uma boa vantagem, importante nesse momento do combate. 4 pontos à frente no placar. Mais um ponto. Preparou bem. Aí, traz para a quarta. Tchau. 14-9. E 9, fecha Melaranho. Vamos acompanhar no replay esse último ponto. Você tem agora no placar 15 para o Pinheiros, 9 para a Sojipa de Porto Alegre. Vai entrando em pista agora Nicolas Ferreira e Churros em pista. E Nicolas Ferreira. Obrigado a todos vocês que estão acompanhando aqui ao vivo do Ginásio do Tênis Clube Paulista, a transmissão do Torneio Nacional Cidade de São Paulo 2012. Foram 4 dias de competições, nós tivemos o florete masculino, feminino, espada feminina e masculina e o sabre masculino e sabre feminino. Marcou também a inauguração da Sala d'Armas do Tênis Clube Paulista. É, vai começar a ter esgrima aqui agora também. Todos podem vir visitar, conhecer a nossa nova sala na cidade de São Paulo. O Tênis Clube Paulista, acreditando em você. Reiniciando o combate. É o quarto encontro. 15 para o Pinheiros, 9 para a Sojipa de Porto Alegre. Ponto para o Churros. Tira um pontinho de vantagem. 10 Sojipa, 15 Pinheiros. Tá aí Lazzarini e Churros em pista. E agora conquista o ponto Lazzarini, 16-10. Então tá aí, se encontrando em pista Lazzarini e Churros após gramado. Dezesseis, dez, a vantagem
do Esporte Clube Pinheiros de São Paulo sobre a Sojipa de Porto Alegre. Avançando Lazzarini, 1:18 para o término deste quarto encontro. 16-10, vantagem para o Pinheiros. E agora conquista mais um ponto o Churros para a Sojipa. 11-16. Vocês entenderam aí? Então nós acompanhamos aqui. 11 Sojipa, 16 Esporte Clube Pinheiros. Fundão de pista para Lazzarini, tudo o que ele queria, partiu Churros. Caiu no que já achava que ia acontecer. 17-11. E agora, pronto-se em combate, tchau. Aí, esse foi o ponto anterior. Pronto-se em combate, tchau. 17-11. Ah, o árbitro considerou que não havia dado... Ah, não. Toque é duplo. Vamos para 18-12. É o quarto encontro. Fecha em 20. E agora o 19º ponto. 19-12. Vamos chegando mais pertinho do final. E agora o ponto para Churros. Muito comemorado aí pelo pessoal. Quando se acompanhava o ponto anterior de Lazzarini. 19 para o Pinheiros, 13 para a Sojipa. Fundão de pista para Lazzarini, vai pagar. Pegou, chama, ele chama ou você vai, ele defende, senão ele parte sobre a preparação, faz oposição, PD saudações. A 3 segundos o término deste encontro, nós temos aí no placar, 13 para a Sojipa, 20 para o Pinheiros. Agora entrando em pista, Jambão, Jarbas Dávila e Nicolas Ferreira. Jarbas Dávila em pista com Nicolas Ferreira. Você tem 20 para o Pinheiros, 13 para a Sojipa. Sojipa com Jambão e o Pinheiros com Nicolas. Autoriza a arbitragem. Ponto para Pinheiros.
Você vai acompanhar aí o placar. Você tem 21-13. Autoriza a arbitragem, recomeça o combate. Amplia a vantagem, Nicolas Ferreira, 21-13. São 8 pontos o placar. Mais um ponto para o Pinheiros. Se acompanha aí o fundão de pista. Vinte e três, 13. Vinte e quatro. 14, 15, 24, 15. 9 pontos a vantagem do Pinheiros sobre a Sojipa. Quinto encontro. Vai ser reiniciado, 24-15, mais um ponto, pula o tempo para o sexto encontro. O toque é duplo, 25-16. Você tem 25-16. Nesse toque duplo entre Nicolas Ferreira e Jarbas Dávila. Autoriza a arbitragem, recomeça agora a final da espada masculina, equipes, Sojipa à tua esquerda, 16, Esporte Clube Pinheiros à sua direita, 25, vendo a vantagem diminuir, 17-25, conquista mais um ponto, a Sojipa de Porto Alegre. Dezoito, 25, menos um pontinho, soma mais um no placar. Grunhauser pela Sojipa.
Nicolas Ferreira pelo Pinheiros. Dezenove, vinte e cinco. Vai carregando pontos importantes. O Grunhauser. 20-25. Aí. Emelaran em pista. Toque é duplo. 26-20. Vinte e um, 26. Subindo para 22-26. Apenas 4 pontos a vantagem do Pinheiro sobre a Sujiba. Vai carregando o piano, Grunhauser. Agora tira um pontinho. O Melaranho, 27-22. Vinte e oito, 22. Vinte e nove, 22. Mais um pontinho, fecha o sexto encontro. Vamos para os 3 encontros finais. Que vale o ouro da espada masculina. Competição que você acompanha ao vivo aqui com Esgrima.tv, direto do ginásio do Tênis Clube Paulista, na cidade de São Paulo. O novo polo da esgrima brasileira, Tênis Clube Paulista. É, gente, ontem nós tivemos aqui cerimônia de inauguração da sala aqui do Tênis Clube. Coquetel muito legal. Marcando a inauguração do mais novo centro de treinamento de esgrima aqui no estado de São Paulo, Tênis Clube Paulista. Você que quiser mais informações, acessa aí o site esgrimabrasil.com. E agora ponto para Roberto Lazzarini, você vai acompanhando o replay. Parte em flecha, finaliza. Jarbas, Trois, Dávila à esquerda. Roberto Lazzarini, dois velhos conhecidos de todos nós, inclusive meus. 32-22. Gente, para ser sincero, nem eu entendi essa. Vamos ver? Primeiro na básica. Foi um 0300. Ligue já grátis para todos vocês. Eu dei o ponto. 32-23. Dois minutos restantes para o término deste sétimo encontro. Mais um ponto
para Jarbas Troyes. Jambão 24, Lazzarini pelo Esporte Clube Pinheiros e São Paulo, 32. Vai autorizar novamente, reinício de combate. E agora o ponto de Lazzarini. Você tem aí no replay? Uop. Arremessa. 34-23. Mais uma vez. Placar 34-23. Linha de 2 metros. Vai tentando pressionar mais Jarbas Troyes. E agora o ponto de Lazzarini. Procurou, aí, procurou, vai buscar o ponto, neste, mandou para baixo, abriu a distância Lazzarini, tentou mandar a segunda, tchau, cedeu em terceira, ponto para Lazzarini. Posso até estar errado, mas monitorzinho aqui pequenininho, aproveitou bem, Lazzarini. 35-24 para o Esporte Clube Pinheiros e São Paulo. São os dois encontros finais que vão definir quem será o medalhista deste Torneio Nacional Cidade de São Paulo 2012. Vai autorizar a arbitragem, começa o combate, movimentação de Churros à sua esquerda, lá à sua direita, você tem Nicolas Ferreira. ...35-24... Mais um ponto para o atleta do Esporte Clube Pinheiros de São Paulo. Amplia a vantagem, 36-24. É o oitavo encontro. Vai fechar Melaranho. Na verdade, quem está em pista é Melaranho. Eu que estou já confundindo tudo aqui. 4 dias transmitindo. A gente se confunde. Nós temos Churros à sua esquerda, Melaranho à direita. Quem vai fechar? Vai fechar o Grunhauser com o Nicolas Ferreira. Passou, permanece 37-25. Tem um piano para carregar, Grunhauser. ...38-25. Não vai conseguindo buscar a vantagem. Churros. Vão para quase 15 pontos. São 13 pontos a vantagem do Pinheiro sobre a Sojipa. Agora diminui um pouquinho. 26-38. ...39-26. 13 pontos a vantagem da equipe do Esporte Clube Pinheiros de São Paulo, formado por Maurício Lúcio, Guilherme Melaranho aí em pista, Roberto Lazzarini e Nicolas Ferreira.
26 pontos para a equipe da Sojipa. Xavier, Jambão, Grunhauser e Churros, que você acompanha aí. Pista fechando esse encontro. 40-27 para o Pinheiros. Aí, 40-27. Vamos para o último encontro. Pelo Pinheiros, Nicolas Ferreira. Pela Sojipa, Richard Grunhauser. Autoriza a arbitragem, começa o combate. Você tem aí movimentação em pista. Acelera o ritmo, Grunhauser. 13 pontos para empatar, carregar nas costas, tentar tirar essa diferença. Parte ponto para a Sojipa. Ô louco, 29-40. Vai carregando, Grunhauser. Aí, partiu, lançou, finalizou. Autorizado mais uma vez. Agora está esperto o Nicolas. Vai complicar para o Grunhauser. Vai tentando fazer com que ele pegue sobre a preparação. Parte, Nicolas, sobre a preparação, Grunhauser. 31-40. Você acompanha mais uma vez o replay, ó. Vem Grunhauser, foi tentar preparar para partir. Nicolas pega Grunhauser fazendo oposição. Certinho, 31-40. Aí. A distância estava muito curta. Agora sim, 41-40. Você vai acompanhar no replay. Vamos voltar com a câmera, olha aí. Sobre a preparação de Grunhauser, parte Nicolas Ferreira, 41-31. Opa! E aí? Não valeu? Foi após o corpo a corpo. Ponto para Nicolas Ferreira. Primeiro nós temos esse corpo a corpo, aí autoriza a arbitragem. Pega Nicolas Ferreira, 42-31. Carregou os pontinhos, Grunhauser achou o caminho da vitória, Nicolas Ferreira. Vai ficando complicado para o atleta da Sojipa, 43-31. Autorizado novamente pela arbitragem, agora a parte Grunhauser. Aí, quer ver como partiu? Uop. Certinho, Grunhauser, 32-43. Autorizado mais uma vez, movimentação, fundão de pista para Nicolas Ferreira. Vai tentando arresto, ponto para Nicolas Ferreira. Muito próximo de fechar o atleta do Esporte Clube Pinheiros em São Paulo. 44 para o Pinheiros, 32 para o Sojipa. Parte Grunhauser, mais uma flecha, mais um ponto, finaliza Grunhauser. 33-44. Ponto para Grunhauser. 44-34. Para o Pinheiros. Mais uma vez, Ana Clara Rodrigues autoriza. Concede o ponto e mais uma flecha para Grunhauser, que você acompanha aí no replay. 35 para Sojipa. 44 para o Pinheiros. Autoriza novamente Ana Clara Rodrigues o reinício do combate, movimentação no centro de pista.
Vai gastando ela, Nicolas Ferreira, linha de 2 metros, forçando um pouquinho mais Grunhauser para partir em flecha. E ponto para Nicolas Ferreira. Fecha a equipe do Esporte Clube Pinheiros em São Paulo. Enquanto você acompanha aí no replay, o último ponto. Toda a comemoração da equipe do Pinheiros. Agora o Super Slow. E a comemoração, confraternização de todos os atletas que participaram do dia de encerramento de competições ao vivo do ginásio do Tênis Clube Paulista, cidade de São Paulo. Torneio Nacional Cidade de São Paulo 2012, Troféu Brasil por equipes. Esporte Clube Pinheiros conquista o ouro da espada masculina com a Sojipa de Porto Alegre, medalha de prata. Primeiramente, nós agradecemos a todos vocês pela audiência. Vamos deixar aqui o sinal aberto para mais tarde termos a cerimônia de premiação dos medalhistas deste Troféu Brasil 2012. Obrigado a todos vocês pela audiência. Em instantes, voltamos com mais alguns combates. Agora valendo o bronze do Troféu Brasil por equipes, espada masculina.